O Passaporte Meio Norte visita o Palácio Real Alcázar, em Sevilha. O Alcázar é um reflexo dos povos que dominaram Sevilha. Nos muros, salas e jardins do palácio, encontramos as marcas de diferentes culturas e diferentes épocas da história da Península Ibérica. Essa salada de estilos é a principal característica do mais antigo palácio real ainda em uso na Europa. O palácio começou a ser construído no século X, época em que Sevilha, assim como toda a Península Ibérica, era dominada pelos mouros, povos com origem no norte da África, seguidores do Islã. Logo na entrada, encontramos vestígios dessa época mais antiga. Este pátio é o que sobrou do Palácio Islâmico, a Casa dos Califas. No século XIII, os mouros foram expulsos da Península Ibérica e o Alcázar caiu nas mãos dos reis cristãos. E cada monarca que passava ia deixando sua marca. No reinado do espanhol Pedro I, o palácio se expandiu. Os novos salões e áreas externas que foram construídos nessa época misturavam elementos cristãos e islâmicos. No Salão dos Embaixadores, a gente percebe claramente essa fusão de estilos. Para os muçulmanos, a forma quadrada, o cubo, significa a terra. E a cúpula é o paraíso. Então aqui a gente vê bem isso, a forma quadrada da sala e lá em cima a cúpula, que significa o paraíso. Mas para o católico Pedro I, a sala era a representação do poder do rei sobre a terra e o céu. E não foi por acaso que ele escolheu a sala para ser o lugar do trono real. Assim como nos tempos dos mouros, o Palácio de Pedro também tinha sempre muita água por perto. Numa época em que não existia ar-condicionado, os construtores conseguiram criar um microclima dentro do Alcázar. A abundância de água, fontes e muito verde garantiu temperaturas agradáveis numa cidade quente como Sevilha. Chegamos ao Pátio das Donzelas. Aqui é o centro do palácio. O complexo é uma sucessão de salões enormes e pátios refrescantes. Chegamos no Pátio das Bonecas. E o nome, por que é chamado de Pátio das Bonecas, eu vou mostrar para você. Vem aqui comigo. Porque encontraram em alguns arcos pequenos rostos, né? Rostos de bonecas. Então, por isso que eu chamo o nome de bonecas. O Pátio das Bonecas era de uso exclusivo da família de Pedro I.
O Alcazar foi palco de casamentos reais, berço de herdeiros dos tronos de Portugal e Espanha e de rotas para um mundo ainda desconhecido. A gente vai agora entrar na sala onde Américo Vespúcio planejou a primeira viagem de volta ao mundo. Vamos lá! Vespúcio planejou a viagem junto com Fernão de Magalhães, que conseguiu realizar a façanha. Foi também nesta sala que Cristóvão Colombo contou à Rainha Isabel os detalhes da descoberta de um novo mundo. Quase divindades na época, os navegadores foram imortalizados neste quadro exposto onde antes era uma capela. Colombo e Vespúcio estão ao lado da Virgem dos Navegantes. E na frente de Nossa Senhora está Santa Maria, a maior das caravelas de Colombo. O Alcazar ainda hoje é residência da família real espanhola. Quando eles visitam Sevilha, eles ficam hospedados aqui no palácio. Então, os futuros reis, os novos reis da Espanha, da próxima vez que eles visitarem a capital da Andaluzia, eles vão ficar lá na parte de cima do Alcazar. A visita ao Alcazar termina nos jardins do palácio. Aqui foi construída uma quadra de tênis, a primeira quadra de tênis de toda a Espanha. Nadal deve ter orgulho disso. A gente passa horas e horas aqui dentro. E parece que ainda não foi suficiente. Cada canto, cada esquina que a gente dobra revela uma surpresa. Lindíssimo! Se você visita Sevilha, não pode deixar de visitar o Alcazar.